estou de volta com o seu programa. Ah, que tempo foi bem rapidinho, né? Pois é, eu estou agora aqui na Avenida Grande Circular, na Zona Leste de Manaus, porque agora eu vou te dar dicas de compras, de economia. Mas eu quero te agradecer, você dos quatro cantos da cidade e você também do interior do Amazonas. Muito obrigado pela tua companhia, pela tua audiência. Esse é o seu programa, Ah, que tem, com muitas dicas e ofertas e promoções para você comprar e economizar. Economize tempo e dinheiro aproveitando todas as nossas dicas de compras do seu Aqui Tem, todo sábado, 8h45, na tela da TV Norte Amazonas. Mas agora, muitas ofertas e promoções pra você. Eu estou no Castelinho Materiais de Construção, que no varejo, no atacado, ninguém vende mais barato. São três lojas pra melhor te atender. Sim, duas lojas aqui na Avenida Grande Circular, na Zona Leste de Manaus, e o centro de distribuição, que fica no bairro Santa Etelvina. Tá construindo, tá reformando, comprou um apartamento, quer transformar a sua casa, até porque fim do ano está chegando. Então vem comigo, bora comprar, bora aproveitar e economizar. Vem comigo! A primeira oferta na sua tela, para você que tá precisando de tapetes aí para o seu estabelecimento, para sua casa, para o quarto do seu filho, você vai encontrar. Olha os modelos aí, a partir de R$ 24,00 o metro. Eu já vi, gente, um metro desse tapete em outras lojas, R$ 30, R$ 35,00 até R$ 40,00. Só aqui no Castelinho Materiais de Construção, um metro custa R$ 24,00. Né que tá barato? E tem outros modelos também, como você está vendo na sua tela, que você vai encontrar aqui. É facilidade que você quer, é novidade que você precisa, você encontra aqui no Castelinho Materiais de Construção. É o tapete vinil silver, esse vermelho Ferrari, a partir de R$ 165 o metro. Né que tá barato? Então corre pro Castelinho Materiais de Construção. E aquele tapete da entrada da sua casa, tá precisando, né? Que no Castelinho Materiais de Construção, o tapete de entrada vinil, você vai encontrar aqui, é a linha casa, né? A partir de R$ 32,00. Olha os modelos de tapete que você precisa ter, vai comprar hoje no Castelinho a partir de R$ 32,00. E também tem esses outros modelos aqui, como você está vendo, personalizados, que você também encontra aqui no Castelinho Materiais de Construção. É a linha de tapetes aqui do Castelinho. A maior variedade em pisos, revestimentos e porcelanatos você encontra onde? No Castelinho Materiais de Construção. 12 vezes nos cartões. Claro que você tem aquele desconto bem especial no pagamento à vista. Cobrimos a oferta do concorrente e três lojas para melhor te atender. Duas lojas na Avenida Grande Circular e o centro de distribuição que fica no Santa Etelvina. E você também pode entrar em contato com a gente agora mesmo através do nosso número do WhatsApp. Olha só esse número, que é o 993-99-1667. Esse é o contato direto, sim, com você. Aí você diz assim: Emerson, pisos? Tem? Temos. Revestimentos? Tem? Temos. Você vai encontrar esses modelos de revestimentos a partir de R$ 32,99. É o 32 por 54, é o tamanho, viu? Para você, é claro, que tá precisando aí para sua reforma, para sua construção, você vai encontrar esses modelos a partir de R$ 32,99, só aqui no Castelinho Materiais de Construção. Agora vem cá, vem cá, vem cá, que tem mais revestimento. Esse aqui, olha que lindo! Esse modelo de 23,59 e alto relevo. Olha só que brilho tem esse revestimento para você ter aí na sua construção. Tem este modelo e esse outro modelo também para você ter, é claro, na sua construção. O tamanho dele é o 32 por 57. Ofertas e promoções é que não faltam aqui no Castelinho Materiais de Construção. Segura aí que tem mais. Aqui no Castelinho Materiais de Construção você vai encontrar, olha, a variedade em equipamentos que você está precisando. Aqui você vai encontrar serra, parafusadeira, furadeiras. Você encontra com um precinho bem especial aqui no Castelinho Materiais de Construção. Olha a variedade. E peças e acessórios também você encontra para sua máquina aqui no Castelinho Materiais de Construção. Ferramenta que você precisa, você encontra aqui. Agora chegou aquela hora que você espera aqui do Castelinho Materiais de Construção, são as dicas de casa. Sim, a dica de hoje é diretamente da sua cozinha, para você ter o melhor. Olha a variedade que você vai encontrar em produtos da linha Rosé, que você precisa para você ter na sua casa.
É o porta-talheres que você precisa, o porta-rolo também que você está precisando. Você encontra aqui no Castelinho o material de construção, o suporte de copos aí, são 6 copos aí. Olha os modelos que você vai encontrar aqui no Castelinho material de construção. Os ganchos também na linha Rosé, que você está precisando de ganchos aí para você colocar na sua casa. Também o porta-shampoo na linha Rosé. Você vai encontrar toda essa variedade que você está vendo na sua tela. É claro, só aqui no Castelinho material de construção. Suporte para vinhos você encontra, papéis higiênicos também, um suporte você tem que dar uma passadinha aqui, viu? E o porta-guardanapos também, olha só que lindo esse modelo aqui na linha Rosé, você encontra aqui no Castelinho Materiais de Construção. Eu falo pra você que aqui tem muitas novidades, tem a variedade que você precisa. E o conjunto triplo de calça com cavas, você vai encontrar aqui também na linha Rosé. É novidade, viu? Novidades, lançamentos, você sabe, você encontra em um só lugar, aqui no Castelinho Materiais de Construção. Olha esse modelo de porta shampoo aqui, ó, pra você ter aí no seu banheiro da linha Rosé. Essa novidade você só encontra onde? Fala comigo, Castelinho Materiais de Construção, que no varejo, no atacado, ninguém vende mais barato. Agora atenção, muita atenção, olha só que maravilha, luminárias que você precisa, você encontra aqui no Castelinho, viu? Olha os modelos aí, pra ter no quarto do seu filho, no seu quarto, pra você presentear também. Eu te falo que aqui no Castelinho é completo, porque além de vender todo o material para sua reforma e para sua construção, também tem os itens para você decorar a sua casa. Sua casa fica muito mais bonita, perfeita, completa, com os produtos do Castelinho Materiais de Construção. Este abajur, que lindo! Já falei dele, vou falar de novo. De R$ 198,00 em 4D. Olha só que lindo! Vai ficar lindo aí no seu quarto, no quarto do seu filho, no seu escritório. Tá uma super promoção de R$ 198,00. É a oferta que você quer. Lançamentos você encontra no Castelinho Materiais de Construção. E tem muito mais pra você. Vamos organizar aí a sua casa? Pois é, você vai encontrar os cestos telados. Olha esse cesto daqui, vários tamanhos, vários modelos também que você está precisando aí para sua casa, para sua sala, para o seu quarto. Você vai encontrar os modelos variados de cestos telados aqui no Castelinho Materiais de Construção. Os organizadores, olha o tamanho desse organizador aí, ó, para você, né, organizar tudo aí no seu armário, no seu quarto. Você vai encontrar essas novidades aqui no Castelinho Materiais de Construção. Vem para cá! E olha só, senhoras e senhores, esse fogão duas bocas que se transforma numa poderosa chapa, sim, porque ela vem com a chapa também. Ideal para você fazer o seu próprio lanche, seu almoço, apenas R$ 145,00 a gás, viu? Somente R$ 145,00. E olha, gente, deixa eu dar uma dica de limpeza para sua casa. Você vai encontrar a vassoura mágica, tá todo mundo comprando. Aliás, todo mundo tem na sua casa, só falta você que está me assistindo agora. Ideal para pisos frios, sintético ou madeira. Limpeza seca 360 graus, prática. Essa vassoura você vai encontrar aqui no Castelinho Materiais de Construção. Gostou, né? Para você fazer aquela limpeza. Já pensou você hoje, sabadão, fazendo aquela limpeza com essa vassoura mágica e poderosa? Sabe quanto? R$ 128,00. Isso mesmo, apenas R$ 128,00. É o sabadão de ofertas e promoções aqui no Castelinho Materiais de Construção. Olha a loja! Variedade, você sabe, você encontra. Quantidade, você tem aqui. E o nosso número do WhatsApp que está na tela, que é o 99399-1667, é o contato direto, você e o vendedor, para você tirar todas as suas dúvidas. É por isso que está todo mundo aqui, ó, comprando, aproveitando e economizando em um só lugar, aqui no Castelinho Materiais de Construção, que no varejo, no atacado, ninguém vende mais barato. Seguinte, eu vou para o intervalo comercial, daqui a pouco a gente volta com o seu programa, que tem sábado de compras, sábado de economia. Não sai daí não, que eu volto com muitas ofertas e promoções para você aproveitar nesse sabadão. Daqui a pouco eu volto.